São obras estruturantes que contemplam reformas em cidades polo da região. Parnaíba, em breve, irá inaugurar a reforma de uma das mais esperadas delas, por docentes e população, a unidade escolar Chagas Rodrigues, que está em estado avançado para a finalização do processo, que se deu através de investimentos do governo do Estado do Piauí e da Secretaria de Educação para a melhoria da infraestrutura escolar da região norte do Piauí. A gente vive um momento no qual, embora estejamos ainda resultando de pandemia, mas nós sabemos, a educação não para. E por não parar é que a gente intensifica essas ações também na forma da engenharia, na qual a primeira greve tem a grande satisfação de poder dizer à comunidade em geral, nossa planície litorânea, que teremos escolas que estão sendo contempladas. Dentre elas, nós teremos hoje aqui cerca de 14 escolas, 14 gestores que terão a ordem de serviço ou manutenções a serem feitas, a já estarem sendo feitas, dentre elas também até a nossa primeira greve. É uma grande satisfação para todos nós. Nessa primeira etapa serão contempladas 14 escolas entre os municípios de Parnaíba, Ilha Grande, Caraúbas e Murici dos Portelas, somando R$ 843 mil. Mas num total de R$ 4 milhões aplicados nas escolas da cidade da Planície Litorânea. O secretário Helen Gera também participou do Fórum Extraordinário da Undime, no município de Luiz Correia, além da visita às obras e à assinatura da ordem de serviço para novas reformas em escolas da região norte do Piauí. Em Parnaíba, ainda cumprindo a agenda, visitou o Centro Estadual de Tempo Integral, Centro Lima Rebelo. Em relação à infraestrutura, nós estamos aqui hoje na Planície Litorânea, na Parnaíba, que é a sede da nossa primeira gerência regional. Aqui nós temos 11 municípios que fazem parte da primeira GRE. E hoje a oportunidade estou tendo aqui de vir em Parnaíba e poder já dar ordem de serviço para atendermos mais 4 municípios com obras. Reformas importantes nas escolas. Nós temos escolas que há muito tempo esperavam por ter uma reforma, modernização na sua infraestrutura. Temos obras importantes já andando aqui em Parnaíba e na Planície Litorânea como um todo. Em especial aqui eu cito Chagas Rodrigues, que é uma escola muito querida, muito esperada pela comunidade educacional. Só no Chagas Rodrigues, que já está fora, inclusive, desse valor que você citou, já é um investimento para mais de R$ 3 milhões só no Chagas, que vai ser uma mega escola, vai ser uma das escolas mais completas e lindas, de fato, da nossa rede estadual de educação. Mas, para além dela, nós temos que cuidar das outras também. A rede ao todo aqui de Parnaíba conta com cerca de 40 escolas nesses 11 municípios e a nossa meta é cuidar de cada uma delas.